Fala galera, Rafa X aqui e hoje eu tô com o Felipe SFX, brotherzaço. Dá um alô aí, Felipe, pra galera. Opa, tudo bom? Belezinha? Beleza? Pois é, galera, vamos agora mostrar um gameplay aqui do Skyforge, um jogo que acabou de lançar, literalmente. A gente ficou aqui numa fila de mais de 2.000 pessoas para entrar no servidor, e aí, pra nossa sorte, quando a gente entrou, o servidor reiniciou, né? Então, beleza. Mas estamos aí para isso. Bom, galera, o Skyforge é um jogo de terceira pessoa MMORPG, né, que é free to play e você, óbvio, compra uma conta premium para poder ganhar upgrades mais rápidos, ganhar mais créditos, enfim, é parecido com o PlanetSide. Felipe, fala mais um pouquinho aí sobre o jogo, o que é que você já andou pesquisando aí pra gente mostrar pra galera. É, pelo que eu vi, tu falou aí da coisa premium, né? Até agora eu não vi nenhuma informação que ele é pay to win, né? Isso que é uma das coisas que mais me Verdade. aflige. É, tomara que não seja, né? Tomara que não seja pay to win aí. É, pra todo mundo jogar e as coisas pra comprar seja mais é cosmético, aparência, né? Que não aumente nem diminua a força de ninguém, né? Exatamente, o que é importante no todo RPG, né? Bom, aqui a gente já fez o quê? A gente já passou por uma historinha, galera, e a gente agora tem que escolher entre três classes disponíveis. São essas três aqui: o Lightbinder, que é um tipo magia, paladim, e o Cyromancer. Você tá com qual aí, Felipe? Eu tô com um paladinho. Eu Que tô eu sou com. espada. Você tá com a espada. Bom, pior que eu nem vou lhe dizer como é que tá aqui. A minha arma tem um buraco bem no meio, cara. É sacanagem. Mas olha só. Olha aqui, ó, ele solta essa porra desse raiozinho. É bem interessante. Aí com o botão direito, deixa eu ver. Ah, olha só, o botão direito ele meio que consome uma mana danada. Se é que eu posso chamar isso de mana. É uma espécie de mana, né? É, E deve tem ser. o 2, ó. Ah, o 2 ele parece que ele cria uma espécie de escudo. Que eu não posso passar o mouse por cima desse poder, mas ele criou uma espécie de escudo em cima do inimigo, do meu alvo. E eu não sei exatamente o que é que ele fazia, enfim. Vamos mostrar aqui agora outra classe para vocês. É só apertar o I. Vamos de paladinha aqui. Agora a gente pode mudar de classe em qualquer hora do jogo, tá? Isso que é um fato bem interessante, né? O É. pessoal que às vezes fica tem medo de escolher uma classe e chega na metade e gosta de outra. Então isso é uma coisa muito legal que permite ficar jogando com um personagem só e só melhorando cada uma essa classe. Exatamente, verdade. E às vezes você tá enjoado de jogar com a classe, né? Perde um pouco a graça e aí você vai e muda. Claro que você não vai ter os mesmos pontos de experiência nem magia da outra classe, mas faz parte. O botão direito aqui é sempre uma espécie Ah, olha só. Você já viu isso, filho? Dá dois W seguido e ele move pra frente rápido como se fosse o shift. No Ah, lugar de tem shift. alguma Isso espécie de atalho, né? é mais fácil da gente dar esse. E o 2, o que é que ele faz? Ah, olha só. O 2 ele cria uma espécie de cúpula de dome em torno do jogador. Agora eu vou mostrar aqui a última classe para vocês, que é o Cyromancer. E ele parece que tem uma lança. Bom, eu não posso mostrar nenhuma das habilidades aqui, só. Olha só, essa é legal. Bom, vamos lá então, né? Eu vou selecionar realmente o Lightbinder, que eu gosto de jogar com magia. E agora o próximo passo parece que é a gente escolher a nossa aparência, né? Você já passou por isso? Já escolheu? Eu tô aqui fazendo a aparência Next on aqui. the agenda is Vamos lá. changing your appearance. Tentando deixar o menos Don't be gay shy, possível, try né? it. Plenty of interesting options. Rapaz, vamos lá, deixa eu ver aqui, olha só. Ah, legal que ele pode movimentar.
E o cara é todo tatuado na cara, olha só. E engraçado que ele tem vários estilos de. Olha só esse cara aqui, parece um. Aí é um present, né? Pra ti, tu já olha mais ou menos o cara e tu vai moldar o teu personagem assim, em cima dele, entendeu? Isso, exatamente. Pra fazer detalhe. Cara, tem um cara aqui que é a cara do Justin Bieber. Meu Deus. Ah, eu não vou pegar esse não, velho. Puta que pariu. Os personagens femininos também, meio que assim, ó, um meio que um traje de gala, Balança o personagem engraçado. feminino aí pra te ver. Dá uma É, balançadinha. o Deixa ele. cabelo, nossa, olha só o cabelo se movendo, cara, Que perfeito. cabelo? Para de olhar pro cabelo. Ah, tô olhando pra um monte de lugar, né? Mas enfim. Vai que minha namorada. Olha só, cara. Perfeito, hein? O movimento dos seios dela. Putz, grilo, cara. Caramba, velho. Fiquei fã do jogo, Leo. Muito bem feito, O cara. gráfico do jogo é muito bonito mesmo. Muito bem feito. Muito. Olha só. Olha só do peitão, já viu lá? Cara, que coisa mais linda. Minha mulher não pode ver esse vídeo, não, nem a pau. Se a mulher, minha mulher vê esse vídeo, já era. Vamos lá, então eu vou, deixa eu selecionar aqui esse cara, tô achando muito papagaiada, velho. Esse cara tá parecendo um traje de Final Fantasy, velho. Esse primeiro aqui, tá ligado? Pronto, vou escolher esse soldadão aqui, esse soldado do futuro, sei lá que porra É, mas na hora de criar, tu vai praticamente criar do zero, ali tu vai ver. é. Ih, cara, é meio, olha só. Body type. Eu não sou tão alto assim, não. Vamos tirar metade desses músculos, ou melhor, vamos tirar esses músculos inteiros. Vai deixar o quê? Vai É, eu vou deixar. deixar ele parecido comigo. Com a barriguinha. Olha só! Aí, peraí também, vou deixar ele proporcional. Quando eu jogo um RPG, eu faço alter ego. Peraí, por que foi que eu fiz? Ah, é porque eu dei um next. A face. Tirando essa barbicha aqui, tá legal. Olha só. Aí tem um cara com cabelo igual de Justin Bieber também, ó. Ah, esse aqui. É isso, eu gostei desse aqui. Essa construção de caractere é muito legal, caralho. Pronto, agora eu dou um next, agora tá pronto. Puta, tem umas roupa brega aqui que você não tá entendendo. Que cabelo que tu botou? É, botei um tipo com gel assim, castanho escuro. Pior que não tem uma roupa menos feia pra colocar, cara. Tá aí, vai ser essa aqui mesmo. Gostei dessa daqui. Não, porra, de earring. Que negócio de brinco, rapaz. Esse aqui tá até engraçado. O cara com a roupa de soldado danada, ele vai e bota um gorro. Aí não combina, né, cara? Aí, pra quem não quer caracterizar o rosto do cara, é só botar esse capacete aqui, ó. Já foi. Pois é, deixa eu ver agora a roupa aqui. Que tá com cara de nerd. Super-herói. Mafioso. É, vou botar esses óculos aqui, vai ficar de boa. Não, vai ser sem tatuagem também. Não gostei de nenhuma.
Personalidade. Legal ele mudando a instância. Quando ele está parado. O teu veio com tatuagem, tu viu onde colocava tatuagem ou não? É no rosto só, não? Ele apareceu com uma tatuagem aqui na cara, que consigo a gente tirou. E aí, tá pronto pra jogar? É isso que eu peço, tô tentando tirar essa tatuagem aqui, a gente já entra aí, peraí. Pensando bem, acho que eu botei ele bem gordinho, viu? Tem um ali que é bom, que ele não é tão. Ele é enchido, mas não é tão gordo assim. Tá aí, galera. Esse jogo parece ser promissor, hein? É. Tô gostando. Vamos lá, deixa eu dar um create and play aqui agora. Qual é o próximo passo? Practice for a little while on these tin cans. You can leave once your training is complete. And don't worry one bit, it's working. Agora mandou a gente praticar mais um pouco. Almost forgot. You can change your appearance at any time. Just talk to Quinta, our stylist. Well, that's about it. If you need me, you always know where to find me. Oh, and Harita said she'll be waiting for you in the Divine Observatory. All right. Tem pra falar com a galera. Ah, pode. Isso aqui parece que pode alterar a aparência a hora que quiser. Pode, pode. Tem um computador aqui, Shuttle Terminal, que parece ser o. Meio que pra gente sair daqui, né? Então eu vou esperar você chegar pra gente. Tá. Pra gente ir juntos. Enquanto isso, vamos curtir a vista. Olha só. Eu só tô naquele tutorialzinho básico ali. Não, tranquilo. Tem aqui um Y. Normalmente às vezes tem, falar ou convidar pra alguma coisa, não? Ah, rapaz, olha só que legal. Tem uma lista de contatos. Qual foi o nome que você colocou? É Felipe SFX com sobrenome Artorias. Já achei, ó. Invite, já tô convidando pra minha lista de contatos. Acabou de aparecer aqui, já aceitei já. Check hands, move. Já estamos em grupo, tá vendo? One channel, é, exatamente. Ah, que legal, eu posso me teletransportar pra onde você estiver. Synchronize group, tá vendo? Uhum. Ah, legal, legal. Eu tô saindo agora do. Aqui o change class, F2 a gente sai. Ah, F12 sai do jogo. Aqui tem um tal de. ALNET. Isso aqui deve ter alguma coisa online, alguma coisa do tipo. Vamos ver se carrega alguma coisa aqui. Tá, deixa eu ver onde é que tu tá aqui agora. É, ah, tô te vendo aqui, ó. Tá. Acho que é tu aqui, não? Não, não é tu, não. Deixa eu ver aqui. Cor de pato. Tu falou com alguém quando saiu? Não. Ah, tem lá, ó, New Life lá. Pera aí. Isso, é aqui. Ah, tô te vendo, tá azulzinho. Tô vendo. É só azul, ó. Tá me vendo ali? Tô te vendo. Ah, pronto, é, exatamente. Aí é. É, pronto. Legal. Aí tem aqui, ó. Tu veio com um capacete assim também, que nem agora, eu? Agora, rapidinho, você tá vendo as duas teclas ali? F1, Rafa X, Wow, F2, Felipe. Aham. Ah, rapaz, olha só, ele meio que sinaliza, né? Mostra quem é. Quando aperta, tá vendo? Ah, tá. E o Y é o Group Manager, é aquilo ali que eu te falei, tá vendo? Leave, kick, eu posso kickar do grupo, tá vendo? Uhum. Ah, cara, legal, vamos pra batalha? Vamos, só tá aparecendo um negócio aqui da minha tela, F1 teleport, F2, do not kick. Só que por que tá aparecendo isso? Cara, nem sei o que é, velho. Pra gente não tá aparecendo isso? Não. Character. Ah, tá aqui, ó. Ah, olha só. Vai lá, aperta o Y do lado direito, lá em cima.
tem umas exclamaçõezinhas, vá lá em settings. Tá vendo que legal? Aí tá. mostra seu sistema. Ah, a pontuação, né? É, apesar de que... Ah, aqui é o padrão, mas o meu CPU tá um pouco overclocked. É, o meu, meu CPU recebeu 7 e o minha placa gráfica recebeu 8.2. A minha placa gráfica 8.3 e o CPU 9.2. Caralho. Legal, cara. Ah, additional, eu acho que tá tudo no máximo aqui, se eu não me engano. Ó, oh, read lines check. Teleport. Sei lá, o que é isso? Bom, é o seguinte, vamos lá. Vamos. Use. Já tô aqui no... Ah, só tem um lugar pra gente ir, que é o Divine Observatory. Yes. Vamos pra lá. Já cliquei. A navezinha. É, a navezinha já saiu. Space to connect. Ah, daí tá lá, ó. Oh, que massa. Poxa, gostei, velho. Ó, First Combat Mission, vamos lá? Ah, só tem uma ali, né? Aí tem que join, não é isso? Isso. Vamos lá. É impressão minha, tinha lá 0 de 4. Será que tem 0 de 4 players pra poder fazer essa missão? É isso mesmo? Pois é, também eu vi ali, também estranhei. Vamos ver aqui. Bom, eu tô aqui já. A scout should be waiting for you near the uplink terminal. Eu não estou te vendo. Go there. Tá, eu acho que tem que... Peraí, deixa eu apertar F2. Como é que eu faço pra gente se teletransportar? Synchronize group, é isso? Isso. Teleport. Deu? Deixa eu ver. Não, estamos aqui. Não. Synchronize group. Será que eu tenho que apertar também? Tenta apertar aí pra ver. Apertei. Ah não, tô indo. Relaxa. Agora eu também saí do servidor. Vai um pro servidor do outro. Vamos nos desencontrar. É. Ah não, aí, olha você aí, ó. Aí, ó, deu. Beleza, vamos lá. Tá, vamos lá então. Tem que eliminar lá um item, é isso? Exatamente, Word Elimination. Ó, oh, tem que eliminar 4 só aqui. Vamos matar aqui, ó. Engraçado, eu apliquei uma magia e aparentemente eu não tô. Agora que eu podia. Ih, cara, parece que bugou alguma coisa. Olha como é que eu tô andando. Ah, agora eu voltei ao normal. Ah, beleza. Estranho. Vamos lá, vamos tentar isso aqui. Isso aqui. Boa, gostei dessa sua magia. É. Ah, peguei 61 de créditos. Você ganhou também? Eu tinha ganhado ali, acho que cada um pega o seu. Ah, eu pensei que era compartilhado. Porque esse eu não vi. Vamos lá, tem mais aqui. Vamos... na verdade o que a gente tem que pegar é os roxinhos, né? Mas aqui vai ser pra gente ocupar também. Aqui, ó. Não tem alguma coisa a fazer aqui? Opa! Mas aqui já foi. Eu peguei algum? Não sei o que foi exatamente. Olha a cara aqui, ó. É engraçado, aqui é só defesa. Por quê? Ah, que apesar de que eu posso atacar também agora. Tá, acho que tem que ficar eliminando o que tá ali embaixo ali, ó. Verde Elimination, 46. Gusty Lights, 40. Acho que tem que ir matando e coisando essas estacas no chão aí. Pra completar. Ó, vou fazer mais uma aqui, ó. Ah, beleza. Tem aqui, ó. Vamos lá.
Nós dois usamos os... É. Poder ao mesmo tempo. Isso aqui foi que não tá... Ah, não, deu, deu. Pronto. Só chutar aqui. Destroy the burrow. Destruiu. É, tem bastante quest pra fazer aqui. Olha lá, olha aqui, ó. Tem um burrow pra cá, peraí, deixa eu destruir ele. Esse cara é curtinho. Eita, cara, me ajuda aqui. Peraí, só um minutinho que eu tenho aí. Peraí. Vai, viado! Engraçado, aqui... cada um tem que destruir, né? Não, acho que não. Não sei. Por exemplo, aqui, ó. Eu vou destruir esse Burrows aqui. É, vê se é aquele teu Power Destruction de 75, até 75% ou não. Peraí que eu vou ver agora, tô matando um cara aqui. Tá, só pra gente confirmar que isso vai atualizar aqui. Para um pouco de matar aí e dá uma olhada, só pra gente ver. Deixa eu chegar aí perto. Não, precisa nem chegar, ó. Burrows ali, ó. Deixa eu ativar aqui, peraí. Tá, tá, deixa eu matar esse cara aqui. Ó, eu vou destruir aqui ele, tu vê, tá vendo que tá. Na tua... Ali tá Burrows, 75%, é isso? Não, aqui tem o seguinte... Found something? Ali no lado direito, ali. Once you equip it. Embaixo... Tá ali, ó, no lado direito onde aparecem as quests. Sim. Aí tem lá, Burrow Destruction, que são essas coisinhas aqui. Aí tem 75%. Tá, agora eu vou destruir, ó. Foi pra 100 ou não? Não. Não foi? Não, não foi. Ah, você então destruiu sim. E apareceram mais caras aqui pra gente. É, sim, sim. Mas aí então tem que destruir também, então. É, exatamente. Foi que eu acho que eu já tinha feito também. Aí, ó. Destroy Verd Burrow, 100%. Aí tem Eliminate the Carrions, 88%. Carrions não. Criaturas, né? Criaturas, é isso? Só. Não, acho que é Carrions. Ah, é, tá certo, tá certo, tá certo. Vamos lá na frente, ó. Vamos lá. Ah, nós dois usando o mesmo ataque ao mesmo tempo, dá um estrago. Foi mesmo. Tem aqui na frente, tem aqui embaixo, vamos lá. Acabei de ganhar um... É, to equip a ring, open the equipment tab P in the ring slot, and vamos lá então, né? Como é que é? Readiness check. Teleport do knock kick. Eu parece que ganhei um anel. Agora onde é que ele tá é que eu não sei. Trophies, adicional weapon. Aqui ó, rings. Clique em... Ah tá, só tu clicar lá embaixo em rings. E ele aparece os anéis que tu tem. Ah tá. Pronto, já que tem um. The pieces of equipment that you will find on your adventures might make you more powerful. Or they might not. Okay. Life is a lottery. Legal. Vamos lá. Falta quem agora, esses caras daqui de baixo? Não sei, aqui tá só Extermination of Birds. O cara derretou. Viu? Ah, também tem uma bola de proteção. Tá, pera aí. Cara, o gráfico é bonito, viu? Deixa eu bonito, falar pra você, bonito. Olha lá as montanhas. Aham. Opa, lagou bonito aqui agora. Aqui, ó, pra cá nós... Oi. Você machucou agora, impressão minha? Não, não, não tem nem como te atacar. Apareceu menos.
O jogo tá meio lagado. Eita, tá quase aqui com o golpe. Você tá com life completo? Tô. Tá, né? Aham, tu que tá com pela metade. A impressão que eu tenho é que quando eu atiro, ó, pra cá, o negócio vai em você como se tivesse lhe dando um life ou... Eu acho que deve ser. Né? Alguma coisa do tipo, né? Já que eu sou o suporte. Aham. Tá, olha só. Dá uma olhada pra trás. Pra ti não aparecem uns rostinhos lá atrás, ó? Uns rostinhos? Isso. Tem que alimentar lá, eliminar ghosts, verdes, não tem? É, tem verdes 0 de 4. Eu tenho que ir pra cá e eliminar uns verdes aqui, senão não completa. É, tem razão. Vamos lá. A Birds foi, agora eu tenho... Engraçado, foi pra você, mas pra mim ainda não foi não. Tá, agora... Eu tenho que fazer isso aqui. Beleza, fechei mais um. Ah, tu completa a quest, aperta F e daí tu ganha... Bom, pra mim já foi todas, pra ti falta o que ainda? Engraçado, aparecendo aqui novos poderes aqui pra mim. Isso. Aperta K, né? K? É, apertei K, apareceu já os meus novos poderes ali. Ih, caraca, foi mesmo, né? Rapaz. Eu acho que eu entendi o que é. Eu não consigo atacar os caras. Engraçado. Você tá brincando no poder que eu consegui agora, velho. Eu vi. Você viu, velho? Aham. Ah, brutal. Só que eu tô achando isso aí que eu não tô. Deixa eu tentar fazer aqui. Olha lá, olha lá. Caraca, meu. Também vai embora toda a mana lá. Ah, olha lá, esse céu bonito aí. É, não, esse aqui é o quer ver? Falta 6 segundos pro meu. Pera aí, eu vou te mostrar o meu aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver. Pera aí, deixa eu sair daqui que eu já te mostro. Deixa eu olhar pra ver. Porra! Quer ajuda aí? Ó, sempre. Ó. Ah, meu. Eu não sei se foi tu que deu life, mas meu life recupera sozinho. Eu acho que do paladino recupera sozinho. Depois da batalha. Entendi. A gente tem que voltar lá pra trás agora falar com o cara lá, tá vendo? É, aqui falta um. É, talk to the... Cara, esse raio é muito... cheater. Que porra é essa, bicho? É com esse carinha aqui, né? É. Oh, finally, huh? I thought I'd have to spend the night here. It looks like birds have been here for a while. They're all over the place like flies on a dunghill. No doubt the attacks on the neighboring towns must have come from here. Remember the news from Ionor? You ask me, it's got to be their doing. You need to get to the heart of the island and eliminate their carrion leader. Birds obey this ugly creature. With him gone, they'll flee to their burrows. An impossible task for mortals, but not for you. Ah, tem um mapa. You can use the map to view your current position. Legal. Check the map whenever. Entendeu a missão? Chegar lá no meio e chegar aqui nessa objetivo é Propin torches. Okay.
Vamos lá? Vamos. Ah, tu olha pro objetivo, olha só, olha, olha bem aqui do lado. Como é que vai? Você tá matando aí essa galera aqui. Coitado, tava aí paradinho. Chega aí, olha só que legal. Tu olha lá pro objetivo, mira nele e aperta espaço. Ah, fala sério. E aí você vai só curtindo a paisagem, né? É. Legal. Ah, só que os monstros vêm atrás também, ó. Não, não vieram não. Vem sim. Ah, não, eles vêm, mas param. Vou matar essa galerinha aqui, né? Ó, foi tu que me deu uma proteção aqui agora. Foi, exatamente. Ah, tá aí. Wow, there are quite a lot of them. How did we miss this? This must be where the attacks are coming from. É aqui, é isso? Tem que matar. É, find and eliminate Chiral Leader. Leader, Chiral Berserker. Tem que achar o líder deles, é isso? Cara, esse brother aqui do lado deu um golpe brutal. Acho que é pra cá, é pra cá. Continua. Tá lá, acho que é aqui lá, ó. Tá vendo? Vamos lá, vamos lá. The Carrion Leader looks pretty dangerous. Be careful. Já viu ali? Uhum. Caiu. Pô, ganhei um monte de coisa, hein? Aperta o F, viu? Pra receber. Uhum. Return to Scout. Ah, agora tem que voltar lá pra trás, ó. É o Ghostly Light? Onde tem ali o Ghostly Lights? Não sei, pra mim tá First Combat Mission. É porque eu matei, é, eu né? Acho, é ali no minimapa ali do lado direito, olha lá. Pra mim tá aparecendo tu. E o ponto já tem que ir, mas não parece nada de Ghost Slides, mas deve ser isso. Ah, tu não fez a quest do Ghost Slides? Aparentemente não, viu? É só. É, tem que achar aquelas coisas travadas no chão ali, ó. Ali tem uma, tá vendo? Aqui onde eu tô tem uma. Essa magia aí é muito foda. Onde é que você tá? Cadê? Aqui, ó. Aqui, ó. Aperta espaço aí. Ah, pronto. 3 de 4. É, tem mais um aqui, ó. Essa aqui eu acho que já apertei. Não, não, mas pode apertar de novo. Não tá, não tem como apertar, não. Ah, agora já foi. 4 de 4. Ah, beleza. Aperta a F aí. Vai ajudar essa galera aqui? Não. Já conseguiram, não? Bora. Thanks for your help. The birds are no longer a threat to any of the neighboring towns. We'll destroy every single one of their nasty burrows. Esse é o Freight Eliminate. Have Eliminate. Recebe o reward. Perceber? To double click to weapon. Ah tá, tem os itens aqui. Weapon Spark Set. Ah, Weapon Spark Set. Dá dois cliques. Ele. Ah, ele apareceu. Rapaz, ó. Rod of Light, Sword of Justice, Crystal of Gold. Eu acho que é como é que é? Você clica e arrasta lá pra baixo, é isso? Não, não, daí tu agora aperta P e volta pro coisa. Tu aperta P e volta pra.
Não, aperta, desculpa, tu aperta P e coloca a espada nova. No caso, no main weapon, não é isso? Isso. Mas aí... Não, mas peraí. Como é que volta pra lá? Tô com um novo anel e a porra aqui. Amuleto não tem nenhuma. Perfect. Now return to Aelinar. I have something to tell you. Eu acho que já equipei, já tô com a... Return to Aelinar. Eu acho que vai acabar essa missão. Uhum. Ah, diz, ah, não, é, eu tenho algo pra dizer a você, alguma coisa isso. Assim. E como é pra retornar? Deve ser falando com aqui com essa. É, acho que acabamos, hein? Isso, agora voltamos lá pra base. É, galera. Gostei, viu? Também gostei. Acho que o jogo é promissor, hein? Um gráfico bom, jogabilidade boa. Tá um lag, mas é primeiro dia também, né? É, primeiro dia. E mesmo assim, teve horas que eu não senti muito lag. Eu achei, eu achei que o jogo tava redondo, cara. Pra um lançamento, tá muito bom. Uhum. Pra um lançamento, tá muito bom. Ah, ganha aqui créditos do dia 1. Se voltar amanhã, ganha mais créditos. É, exatamente. Olha só, o crédito ganhamos 20 mil, não é isso? Isso. Receive. É, já tô com 25 mil, olha lá. Mas é, galera, então é isso. Muito da hora, viu? Muito bom. Esse foi o Skyforge. Aqui pra vocês, no nosso canal. Fiquem atentos. Se vocês gostaram do vídeo, dê um like. Se não gostaram, dê um dislike. Para mais gameplays, reviews, unboxing, basta inscrever o meu canal. Valeu, Felipe. Valeu pela força aí, pela dica. Tamo aí. Que nos indicou o jogo aqui pra gente tá mostrando pra vocês. Muito obrigado, galera. Um abraço. Abraço. Valeu.